Pirulito Kids, a turminha vai gostar. Pirulito Kids, moda infanto-juvenil e acessórios, dá uma bolsa de estudo. Isso mesmo. Nas compras à vista ou nos cartões a partir de R$150, você ganha um cupom para concorrer a uma bolsa de estudo no período de um ano. Pirulito Kids, roupas e acessórios. Rua Dom Pedro II, centro. Fone 3261-9634, Itapetinga. Pirulito Kids, a turminha vai gostar.